Ihr wisst nicht, was ich weiß. Habt nicht gesehen, was ich gesehen habe. Die Manier in dieser Bildung. Christopher. Sind alle unehrliche Kannibale. Sie fangen dich, geschwätziges Mädchen, und schneiden dir die Zunge ab. Dann deinen Arm, das Bein, den Hals und legen es aufs Feuer, Stück für Stück. Und weißt du, was sie dann machen? O que tu trouxe pra nossa casa? Levaram coisas nossas. Cristo. Comido. Quero ser. Quem é o chefe da casa? Ele também tá preso aqui. Eu acho que é diferente deles, Cristo. Eu não entendo de escola. Eu só entendo de terra, Cristo. Nós precisamos de braço. E não de cabeça. Por que tu fez comigo? Gute Nacht, mein Bruder, Christoph.